boa noite. Eu sou Mara Cabral e esse é mais um Sexo, Arroz e Internet. Entrando aí na sua casa, como toda segunda-feira, através do seu computador e do seu televisor. Você já sabe, com a sua companhia, com a sua óbvia colaboração, com a sua conivência e com o seu carinho. Toda segunda-feira, pontualmente. Hoje eu tô me sentindo meio esquisitinha, tô meio doentinha, mas isso não me impede de estar muito feliz de estar com você novamente nessa segunda-feira, sobretudo porque o tema de hoje é um tema que foi feito, melhor, ele foi pedido, não, melhor, ele foi encomendado diretamente para tocar seu coração. Quero que você esteja preparado. Como eu tô com muita tosse, meu pulmão não tá lá, essas coisas, talvez o meu coração reaja muito melhor no programa de hoje. O tema de hoje, e para falar dele, três convidados muito, muito especiais, vai passar por competências. Você já reparou que tem algumas pessoas que têm competências muito específicas para determinadas coisas e outras não? O que será que acontece? O que as faz tão especiais? Quer saber? Quer fazer piorar ainda mais esse seu raciocínio? Quem são essas pessoas que têm a competência inequívoca para o bem? O que as faz tão especial? Quem são essas pessoas cujas competências são todas, todas voltadas para o bem? Vamos descobrir? Vamos descobrir porque tem gente nossa fazendo coisas do bem pra gente nossa. Aqui no estúdio, comigo hoje, começando Sexo, Arroz e Internet, alguém que há muito tempo eu queria que já tivesse vindo aqui no programa. Há muito tempo. E a gente estava planejando como será, como que vai ser. Aí ele resolveu fazer uma coisa que chamou muito a minha atenção. E aí tá, pronto. Eilo, Diogo Branco, muito obrigado por ter aceitado o meu convite, por estar aqui conosco, sobretudo para trazer esse tema, que a gente tem muita coisa para conversar. Obrigada. Eu que agradeço, Mara. Sabe que eu sou seu fã incondicional do programa. Meus amigos todos já estiveram aqui. Então, você já estava se sentindo rejeitado, eu já estava me sentindo rejeitado. Oh, meu Deus. Estou perdoado, então? Está perdoado. Então tá bom. Muito obrigada. Porque aí ele trouxe, de quebra, ao lado dele, alguém que vai, no finalzinho, falar um pouco da competência pessoal dele, ou melhor, vai mostrar para você um pouco dessa competência que eu também quero conhecer. Felipe Pock. Acertei? Sim. É assim mesmo que diz? É. Muito obrigado, Felipe, por ter aceitado o meu convite, por estar aqui já com seu, já armado aqui conosco no programa No Sexo, Arroz e Internet de hoje. Obrigada. É um prazer. Aí à frente dele, dispensa apresentação. Eu sei que se você nasceu em Ribeirão Preto, se você mora em Ribeirão Preto, se você anda pelas ruas de Ribeirão Preto, se você tem um coração maior do que o seu, ou do que o do outro, ou se você conhece um coração que anda pelas redes sociais dizendo vem ser amoroso também, você já sabe quem eu estou falando. Marília Castelo Branco, de novo aqui no Sexo, Arroz e Internet, que me enche de orgulho, me deixa muito feliz e só tenho a agradecer. Obrigada, Marília, por ter voltado. Eu que agradeço. Nossa, eu fiquei emocionada com a apresentação e por participar desse tema. Que eu acho que é a salvação de tudo, né? A gente vai descobrir. Eu quero saber por que vocês são tão especiais. Primeiro, quero dizer, antes de tudo, eu vou dizer a razão deles estarem aqui, mas vocês já perceberam. São gente que se uniu por alguma coisa que vai ser muito bacana. Mas antes da gente falar disso, eu preciso saber do Vitor. Vitor, como é que tá aí? Quais são os recados para hoje? Boa noite para todo mundo aí dentro. Para o Diogo, para a Marília, para o Felipe, para você, Mara. A gente tem alguns recadinhos para vocês. O primeiro deles é convidar todo mundo a participar com sua dúvida, pergunta, qualquer questionamento, qualquer participação que quiser que a gente passe para o pessoal lá dentro do estúdio, pelo facebook.com/programaSai. Lembrando que esse tipo de participação é somente pela internet. O nosso telefone 2111-2133 está reservado para o nosso sorteio que você vai dizer agora sobre o que, que é. É pra mim agora, você viu que ele me dá ordem, né? Então tá aqui, ó, o sorteio. Você vai estar concorrendo a esse livro aqui, ó. 120 minutos para blindar seu casamento. Um presente da Livraria Cultura pra você. E claro, claro, Marília Castelo Branco tá aqui. A gente vai dar aquela... e a gente vai ver se a gente consegue, assim, quem sabe, um convite muito especial pra você, que você também vai concorrer. Então liga, liga, porque você não vai se arrepender, combinado? Então bora lá. Bora lá, porque eu queria contar pra vocês... Eu queria começar a nossa conversa hoje, Marília... respondendo essa pergunta da minha preleção inicial. Algumas pessoas têm mesmo uma vocação para uma competência para o bem. E bem dentro daquele clichê do bem sem olhar a quem. Uhum. O que diferencia uma pessoa da outra? E queria saber se você se considera integralmente uma pessoa assim ou uma pessoa assim pode ter horas que não seja tanto.
Fui muito, muito prolixa na minha pergunta, mas tudo bem, todo mundo entendeu. Eu acredito que todo mundo é do bem quando nasce, nasce do bem, uhum. né? E eu acho que a vida, talvez, né, se apresente de uma forma que essas pessoas acabam, talvez, se amargurando ou perdendo a esperança, né? Eu acho que não tem ninguém que seja totalmente do bem, né? Eu acho que as pessoas do bem, elas têm uma característica, me parece, de gostar delas mesmas, porque o bem faz bem mais para você do que... O bem faz bem, né, pra gente, entendi. Então, acho que a gente acha que gostar de si mesmo é uma coisa egoísta, né? Mas o cara que mais entendeu de amor disse, né, ama o teu próximo como a ti mesmo. Então, eu acho que o bem é para quem se ama, né? Você se ama... Você faz aquilo te faz bem. Bom, então e faz bem para o outro. Eu estou concluindo duas coisas. Primeiro que você se acha do bem, segundo que você se ama, é isso? É, eu acho que, como eu disse, todo mundo nasce do bem. Talvez eu tenha tido uma vida que me manteve na crença de que o bem era legal e que valia a pena. Aí entendeu? É que tá, Marília. A gente vai, há controvérsias. Eu vou voltar em você. Antes eu quero ouvir dos meninos. Mas há controvérsias. Porque, de repente, o seu caminho, assim como de muitas outras pessoas que hoje trilham o bem, podem ter sido norteado no passado por algum evento que poderia, teria todo o potencial para torná-las amargas, como você disse. Sim. E, ao contrário, as encaminhou para o bem. Então, é essa mágica que eu quero entender. Porque tem algumas pessoas que têm perdas, lidam muito mal com isso e vão para o mal. Né? É. E aí, se o Matheus Barbassa estivesse aqui, Diogo, ele ia falar, mas essa coisa de bem e de mal, isso aqui é muito relativo, porque a filosofia, sim. porque isso, porque aquilo. O que você acha? Você acha que as pessoas nascem com uma vocação? Então, eu escutei a Marília dizendo do bem, você falando da questão do caminho. Eu acho que pode ser uma questão de escolha também, né, Mara? Apesar de ser mais difícil de encontrar uma pessoa que escolhe, depois de uma certa idade, se ela trilhar para o caminho do bem, é mais difícil de achar, mas também é possível. Eu lembro que eu estava lendo esses dias a Alice no País das Maravilhas pela primeira vez. Mentira. Que eu nunca tinha lido. E tem uma passagem que eu acho que é um livro para adulto, né, na verdade. Uhum. Ela é infantil, mas se o adulto pegar para ler, ele vai... Todo conto infantil é adulto. Sim, é. E tem uma passagem que a Alice está perdida e ela olha para um gato, aquele gato que fica no alto, que aparece, desaparece. E ela pergunta para ele, fala, esse caminho aqui dá para onde? Vai para onde? E ele fala, para onde você quer ir? E ela fala, não sei, eu tô perdida. Aí ele vira e fala, mas para quem não sabe onde quer ir, onde vai, qualquer caminho serve. Qualquer lugar serve. Então, assim, a gente tem que pensar que caminho a gente quer trilhar na vida. Gente, eu sempre repeti essa frase, eu não sabia que era do gato sorridente, da Alice. É da Alice. Jura que é dele? É do Lewis Carroll. Eu achando que era de algum filósofo, alguma coisa. É da Alice, qualquer caminho serve. Então, assim, na verdade, a gente tem que pensar que caminho a gente quer trilhar na vida. Se é o caminho do bem, e aí, a partir daí, permear você isso, concorda, né? Você concorda com isso, Felipe? As pessoas têm vocação para o bem ou vocação só está referente a competências em que a gente possa se autopromover? Nunca parei para pensar em vocação do bem, vocação para o mal, tipo Darth Vader, mas é uma questão de escolha, acredito que sim, mas eu acho que você é ensinado. Eu você acredito, acha que tem um pouco de aprendizado? Eu acho que sim. Acho que, pô, sua família te mostrando desde pequeno como é legal. Bem, a gente tem muitas exceções à regra, de pessoas que viveram uma vida desgraçada e aprenderam com o exemplo do contra, entendeu? O cara viu tudo que é errado e faz o oposto. Faz uma escolha oposta. Faz uma escolha oposta. Se livrar disso. Consegue enxergar um outro caminho, além daquela realidade dele. Mas a maioria da galera, eu acho que é ensinada mesmo, aquilo é mostrado para elas. Eu acho que tem tudo a ver com a referência. Para mim, não tinha muito essa opção de ir pro lado do mal. E assim, gente, eu tinha... é lindo ouvir isso, quer dizer, não tinha essa opção do mal. Não. Porque, Marília, o conflito entre o bem e o mal, a Cris Bezerra, que é a nossa cadeira cativa aqui, sabe muito bem, porque ela é toda de apregoar o bem, os anjos e etc., ela sabe que esse conflito entre o bem e o mal é uma coisa que me ronda muito e que eu estudo muito e que eu gosto muito. Porque eu não permito que as pessoas não creiam no mal se elas creem no bem.
entendeu? Porque o oposto é para existir, senão o outro perde a validade. Sim. Então, se estamos dizendo que há competências com aprendizado, vocação ou não, para o bem, há aprendizado e competências também para o mal. Mas é óbvio. Sim, sim. E aí, como lidar com essas competências na hora? Porque assim, o que eu consigo pensar? A competência para o bem tem suas compensações, mas a para o mal tem muito mais. Também há controvérsias. Há controvérsias. Né? É tudo muito equilibrado. É tudo muito equilibrado. As compensações para o bem fazem muito bem, talvez com um prazo maior. Mas por um período maior, mas você tem que esperar um pouquinho mais. E as competências para o mal fazem um bem mais momentâneo. Peraí, que a gente está falando que é mais efêmero. Da justiça divina, aquela que não, a gente espera, eu não sou religioso, não acredito em nada. Não é isso, não. Marília. Então, mas pensando no que você está dizendo, eu concluo assim, que eu fui mais para o lado, de repente, de fazer o bem, depois que eu vivi uma experiência que me causou um certo desapego de algumas coisas. A gente está falando do Thales. Sim. Tá, então eu tenho que ir para o intervalo comercial e eu queria te deixar pensando o seguinte. Tudo bem, a gente discutiu aqui essa questão do bem e mal, a eterna luta do bem e do mal, só que a gente esqueceu de dizer, e vamos dizer no segundo bloco, que não é só uma questão de ser bom ou ser do bem. O lance é fazer o bem, é fazer esse ser que somos bons, esse bom que está em nós, se multiplicar, que é isso que essas pessoas estão fazendo. E a gente vai descobrir também por que o Thales, quem é Thales e por que ele mudou a história dessa moça e, consequentemente, está mudando a história desses dois. A gente vai para o intervalo comercial e não sai daí, está faltando sua ligação, liga que você está concorrendo. A gente já volta. TV Mais. Paixão por Ribeirão. A vontade de continuar é o que inspira. E você respira. Dentro de cada um existe uma incrível capacidade. E a cada passo, mais curta é a distância entre você e o desafio. Porque quando o corpo está em movimento, a saúde corre solta. Unimed Ribeirão. Cuidar de você. Esse é o plano. Eu acredito. Há 3 anos já. Muito legal, muito bem. Foi um incentivo. Te dá vontade, bom, né? E você vê o resultado. Foi muito. Vem quase toda semana. Eu acho que se sentiu. Isso bom. É maravilhoso. Poder perder peso. As meninas. Não tem resultado. Tipo, satisfatório. Foi muito bom. De estria também. Muito bacana. 14 quilos. Sem dor alguma. Também emagreci muito, né? E você vê o resultado ali na hora, né? A TV Mais está presente no seu dia a dia, levando informação, entretenimento e muita diversão. Fique ligado em nossa programação diária e diversificada, aqui no Canal 22. TV Mais. Paixão por Ribeirão. Estamos de volta e já que a gente está falando de competência, antes da gente entrar no assunto sério que nós temos para tratar nesse segundo bloco, quero te falar de uma competência específica. Vou contar uma coisinha para vocês. Todo mundo sabe, quem me acompanha no Facebook, sabe que eu fui passar o final de semana em São Paulo, dei uma fugidinha nesse feriadão e fiquei lá e virei uma ermitona, assim, ó. Saía para comer, para voltava para casa, então não fiz nada. Não cuidei da cabelo, não cuidei da pele, não cuidei da unha, não cuidei de mim, não cuidei de nada. Comi, bebi, dormi, tomei chuva. Não choveu. Ou tomei frio. Alguma coisa aconteceu e eu fiquei mais resfriada do que eu estava. Hoje eu acordei me sentindo um lixo. De verdade. A gente já conversou sobre isso. Tem dia que você acorda e você não está bem. Você olha no espelho e você fala, gente, quem é essa que me olha com esse olhar cansado? É o que aconteceu hoje. Aí foi simples. Eu liguei lá no Decar, que por acaso estava fechado, e falei, Delize, pelo amor de Deus, alguém me salva. E aí o Super João Vitor, o melhor maquiador que eu já conheci no dia de hoje, porque também tem o Michael, também tem vários. No Decar tem muitos. E aí eu fui até lá, ele me atendeu exclusivamente nessa segunda-feira. Eu poderia ter ido no Decar Beauty Center, lá, aquele que inaugurou no Santa Úrsula, porque hoje estava aberto. Mas, claro, eu preferi ficar pertinho ali no meu cantinho de minha casa, que é o Decar da João Godoy, e fui atendida. Meu cabelo está assim, brilhante, encaracolado, que é incomum, você sabe. Me sentindo muito melhor e pronto, serviu. Deu uma ribada, muito legal. Quer um conselho? Quando você estiver se sentindo mal, faça a escolha certa. Não basta ser só um cabeleireiro, ou só uma maquiadora, ou qualquer coisa assim, tem que ser o melhor. E aí, o melhor, vem cá. Estúdio Decar.
João Godoy, tá aparecendo aqui? Apareceu aí, ó, tá aqui, ó. Vai lá, vai lá. Vai lá que você vai gostar. Combinado? Meninos, vamos voltar. Queria saber, Marília, antes de falar de como você envolveu os meninos nessa história, queria conversar um pouquinho sobre a história do Thales. Eu conheci a história do Thales de uma maneira bem incomum, e ainda vamos fazer um programa sobre isso. Na relação, inclusive, que tem do Thales, a história do Thales com a minha família lá na Argentina, né, da Gabriela, enfim. Mas eu queria saber como é que esse evento, essa diversidade que rolou na sua vida mudou a tua história. E quem é Thales? Então, Thales é o meu terceiro filho, né? E eu venho de uma família que veio do Nordeste para São Paulo há muitos, muitos anos e fui muito protegida. Meu pai era um empresário, então eu nunca tive grandes problemas na vida, assim. E daí eu me apaixonei com 15 anos, me casei aos 15 anos, fiquei casada 20 anos com um homem muito protetor, tive dois filhos. Então, assim, nunca tive nada muito, apesar de ter casado aos 15 anos, né? Mas é tão jovem que você também não tem muita noção da responsabilidade, do drama. Que isso significa. E aí, eu fiquei casada há 20 anos, me separei, tive um novo relacionamento e fiquei grávida do Thales, muito sem esperar, assim, já com quase 40 anos. E o Thales nasceu com uma síndrome genética, né, grave. E foi um susto, porque nada foi descoberto durante a gravidez. Você e só soube no parto? Só depois que ele nasceu. Só depois que ele nasceu. Só depois que ele nasceu. E foi, assim, um tsunami na minha vida. Porque eu aprendi que as pessoas competentes, a gente está falando de competência, elas tinham que resolver problemas. E eu tinha um problema que não tinha solução. Não tinha como trocar os cromossomos do Thales. Não tinha como fazer como ele viver mais, como não, sabe? Foi uma coisa enlouquecedora, assim. Me explica um pouco sobre essa síndrome. É a síndrome de Edward. Isso. Como, explica. Vou falar de forma bem leiga, assim, porque eu não sou da área de saúde, mas ela é parecida com a síndrome de Down. A gente tem 23 pares de cromossomos. A síndrome de Down, o cromossomo 21, tem 3 cromossomos ao invés de um par. Uhum. No caso da síndrome de Edwards, é no cromossomo 18. Uhum. A síndrome de Edwards é bem mais grave do que a síndrome de Down. Então, assim, os médicos até hoje dizem que ela é incompatível com a vida, mas hoje a gente sabe que não é bem assim. A gente conhece pessoas com mais de 20 anos vivendo com a síndrome. E, assim, eu tinha um filho com uma expectativa de vida de 30 dias. Meus filhos mais velhos já eram adultos. E eu era a única mãe que ele tinha. A síndrome fez com que o Thales tivesse necessitasse de um atendimento especial ao nascer? Tipo, ele ficou na UTI, como foi esse momento? Ele ficou metade da vida dele na UTI e em casa numa semi-UTI. Até que ele não resistiu e a doença venceu. Isso, assim, o problema cardíaco é bem grave nessas crianças, os meninos... Nas doenças genéticas, em geral, eles nascem mais graves do que você as meninas. Você nunca levou ele para casa, então? Levei. Ah, você chegou a levar ele para casa? Levei. O Thales ficou 7 meses em casa. Ele ia, ficava um pouquinho no hospital, sabe? Voltava, mas ficou em casa, sim. Tá, e aí até que finalmente ele não resistiu, ele sucumbiu à doença. Sim. E aí você se viu sem o Thales, mas naquele momento nascia a síndrome do amor. Nasceu um pouco antes, assim, o Thales tinha 4 meses e começou o Orkut, né, a rede extinta já. Não sei, tô alguém me contou velha, que isso existia, não é da minha época, da de vocês, eu não lembro direito, não lembro. Então eu queria achar alguém que falasse que eu podia fazer alguma coisa, não podia escutar que o meu filho ia morrer em 30 dias e não fazer nada, ele já tinha 4 meses, ele estava vivo. Então, eu comecei lá uma comunidade, essa comunidade cresceu muito rapidamente, assim, até que um dia as mães que participavam mais me aconselharam a oficializar o grupo para que ele pudesse, né, fazer um serviço melhor e mais abrangente. Eu resolvi fundar a Síndrome do Amor e as coisas aconteceram muito rápido, mas muito rápido. Hoje, assim, a gente tem quase 800 famílias. Então, hoje a Síndrome do Amor é uma ONG que você mantém com que recurso? Então, eu pensei num grupo de apoio que não precisasse de muito recurso. Uhum. Então, apesar da gente ter 800 famílias, a gente trabalha com milhares de pessoas, né? Porque a família é o pai, a mãe, às vezes a tia, a madrinha, a avó, enfim. A gente faz 2 eventos por ano, onde a gente junta um dinheiro e sustenta essa estrutura. Eu tenho hoje quase 80 amorosos. Amorosos, explica. Eu sou uma amorosa, então eu queria que ela explicasse. Fala nisso, eu sou amoroso, como somos. Eu trouxe para você aqui um presentinho, que é o coração da Síndrome do Amor.
Vai, continua explicando pra gente o que são os amorosos. Oh. Os amorosos é como a gente chama carinhosamente. Cadê a câmera pra pegar aqui? Olha o presente que eu ganhei. Quem que vai mostrar? Desculpa ter te interrompido, Imagina. Marília, mas é que agora eu tô feliz que eu ganhei um presente, ó. Olha que lindo, vou botar aqui na minha blusa. Ai, que delícia. É um bottom do Eu Sou Amorosa. A Cris Bezerra já tem? Ela tem. Ah. Quero achei também, que eu era a primeira. Olha ela aqui, ó, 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 olha que lindo. Eu sou amorosa, já queria esnobar a Cris, não vai dar. Fala, desculpa. Mas, obrigada, enfim. Marília. Então, o nosso trabalho hoje, a gente já tem 7 anos de trabalho, então a gente já aprendeu, porque ninguém tinha experiência de como fazer, né? E hoje a gente se orgulha de ser um grupo leigo, a gente não é um grupo da área da saúde, uhum. né? A gente capacita pessoas para ficar do lado de famílias que estão passando por um momento muito difícil. Então, independente da doença ou da situação de enfermidade que a família se encontra? Não. A demanda é muito grande. Então, a gente precisou... Afunilar. Isso. Então, hoje a gente atende. Mais da metade dessas 800 são crianças que têm a síndrome de Edwards. As outras são crianças que a gente acolheu... O grande trabalho de um geneticista jovem aqui de Ribeirão Preto, da USP, que trabalha com, principalmente, Charles Marques Lourenço. Está convidado, Charles, para vir Nossa, aqui. Nossa, ele é tá uma convidadíssimo, pessoa maravilhosa, muito jovem, muito atuante, lindo o trabalho dele. Marília, por que a síndrome de Edwards a gente não é tão comum? Por que a gente não ouve falar? É porque, assim, ela não é uma doença rara. Ela é, acho que, segunda a síndrome que mais acontece. O que acontece agora, a gente percebe, é que o diagnóstico é mais rápido e, assim, como há um investimento maior no bebezinho, quando ele nasce, dá tempo de diagnosticar. Ela sempre aconteceu muito. Entendi. Só que não se chegava... Antes do diagnóstico, a criança Isso, falecia. Já falecia e ninguém sabia e o que ela tinha. E aí não tinha o registro. Ah, ela nasceu com um probleminha, tal, coração, tal, morreu. Né? Aí se percebeu que por um exame de sangue, que é o mesmo que se faz para a síndrome de Down e as características e tal. A gente hoje, a gente fez o primeiro blog da Trissomia 18 em português, né? A gente já teve mais de 150 mil visitações. A madrinha é a Maria Rita, ainda é a Maria Rita. A Maria Rita. A Maria Rita cantora, Isso. a madrinha da síndrome. É. Bom, enfim, tem muitas coisas para a gente falar sobre a síndrome, mas eu queria voltar aqui para os meninos. Porque aí, de repente, você é músico, Felipe. Você já fez, você está ligado a alguma ONG, alguma instituição, alguma coisa assim, ou é a sua primeira incursão? Eu dou aula através de uma ONG de música, que é o Projeto Kabuki. Que se tornou que, aliás, é um projeto lindíssimo. É a primeira escola de Ribeirão, para o Conservatório de Música de Ribeirão. E você dá aula lá? Dou aula desde o começo, fazer uns 11 anos já. Entendi. Mas, voltando lá naquele assunto do bem e do mal, assim, e como as famílias podem influenciar, esse lance de... Eu tenho um tio que tem um problema mental, então eu fui apresentado a isso... As crianças com síndrome de Down, as pessoas que têm problema, desde sempre. Então, eu fui criado, eu ia para a escola com ele é bem mais velho, é o irmão da minha mãe, meu tio. Aí, e como eu cresci com isso, eu nunca encarei com estranheza nenhuma. Uhum. Então, para mim é muito natural. E isso acaba te capacitando para lidar com isso com naturalidade, entendi. Então, não tem, eu não enxergo a diferença. Não enxergando a diferença. Isso é olha que ponto de vista interessante. Quando a gente não enxerga diferenças, a gente trilha naturalmente para o bem. Porque o que faz o mal e o bem conflituar são as diferenças. Não Sim. é isso, Diogo? Eu sempre fui envolvido, né, Marília? Me conta desse A síndrome da Moura eu conheci através da Maria Rita, não que eu seja amigo dela, que parece isso, né? Eu conheci por causa dela. É porque eu acompanho o trabalho dela e eu assisti um vídeo que ela fez para a associação. Isso, contando. Falando que era madrinha. Ai, desculpa, eu vi isso acontecer, porque ela veio num show aqui na Recra, a gente estava. Você estava, então. Aí ela, no finalzinho, ela falou, família de Ribeirão Preto. Eu falei, gente, Ribeirão Preto. Aí fui atrás da Marília, né, Marília? Eu falei, olha, eu sou músico e eu queria ajudar. E acabou que eu já fiz umas 3 ou 4 festas para a associação. Foi amor à primeira vista. Já ajudei vários, o Hospital Beneficente, o Francisco de Assis, vários. E você é amoroso? Eu sou amoroso. E você não tem um coração como esse? Eu não tenho, eu tô com inveja, mas desculpa. Você pode encomendar para mim. Eu achei que ele tinha, não trouxe. Tá vendo? Perdão. Mas eu também, eu vejo assim, como naturalmente, como o Felipe disse, assim, eu acho legal esse olhar que ele tem. Quando a gente aprende a olhar com naturalidade
A gente acaba trilhando acaba fazendo um caminho. Bem. É. Ah, então agora que a gente já conhece o Thales, agora que a gente já sabe como nasceu a Síndrome do Amor, agora que a gente já sabe que ambos são músicos, o que será que esses caras inventaram para fazer com que o bem que a Marília pregoa fique ainda mais forte? Só uma palhinha, porque a gente tem que ir para o intervalo, Diogo. O que é que vocês vão fazer? A gente vai para o intervalo comercial e volta já já, porque ele vai revelar e você não, vai vale, acreditar. Marinho. Gente nossa, fazendo coisa nossa do bem. Isso é sacanagem. Semana que vem. TV Mais. Paixão por Ribeirão. A vontade de continuar é o que inspira. E você respira. Dentro de cada um existe uma incrível capacidade. E a cada passo, mais curta é a distância entre você e o desafio. Porque quando o corpo está em movimento, a saúde corre solta. Unimed Ribeirão. Cuidar de você. Esse é o plano. Eu acredito. Há 3 anos já. Muito legal, muito pra mim, foi um incentivo. Te dá vontade, bom, né? E você vê o resultado. Eu muito. Eu venho quase toda semana. Eu acho que se sentindo isso bom. É maravilhoso. Poder perder peso. As meninas. Super resultado. Tipo, satisfatório. Foi muito bom. De estria também. Foi muito bacana. 14 quilos. Sem dor alguma. Também emagreci muito, né? E você vê o resultado ali na hora, né? A TV Mais está presente no seu dia a dia, levando informação, entretenimento e muita diversão. Fique ligado em nossa programação diária e diversificada, aqui no Canal 22. TV Mais. Paixão por Ribeirão. Estamos de volta e você sabe que eu sempre falo a verdade para você. Eu estou chateada porque eu levei uma bronca. Eu levei uma bronca do meu produtor. Ele queria falar comigo e ao invés de eu falar... Acontece, quem programa ao vivo é assim, quem faz ao vivo sabe, quem sabe faz ao vivo, não é não? Então vamos lá, Vitor, você quer falar comigo agora? Eu já estou perdoada? Ah, você está perdoada, mas quem não vai perdoar é o pessoal que tem 4 mensagens aqui para gente. Então passa aí rapidinho, da rede social. Ó, primeiro de tudo é Cris, Framartino Bezerra, está entrando em desespero, até ligou aqui. Falou que ela está usando a camiseta e que ela já tem esse coração muito tempo antes de você. Esse aqui é meu, ela não tem mesmo. Ela está assistindo a gente, mandou um beijo para todo mundo aqui. Beijo, Cris. E a gente ainda tem aqui um comentário do Gustavo Porfírio. Só um minuto, tem um problema? Oi, uma microfonia básica. Opa. Um problema do Gustavo Porfírio Xavier. Diz que hoje mesmo, em um determinado ambiente, ele teve um momento que marcou muito a vida dele. Uhum. Ele disse que o senhor disse que teria problemas com ele, certo? E ele perguntou quem não tem. E ele resolveu dar um beijo na testa como se fosse um pai dele. E isso lavou a alma dele, segundo ele. Foi um momento marcante para ele. Olha que bacana. Que bacana. É o Gustavo que a mãe dele participou do programa com uma fotinha semana passada, não é, Vitor? Ele mesmo. Que foi aniversário, que a dona... Que eu esqueci o nome dela agora. Um beijo pra sua mãe, que eu não lembro o nome. É muita gente, viu, Gustavo? Desculpa. Um beijo pra você. Um beijo, Cris. Esse coração é meu, tá? Mais alguma participação, Vitor? Não, não tem nenhum. Mas tem a Rosa Gaetani que tá aqui assistindo a gente, como sempre. Diz que admira muito a Marília e o trabalho que ela faz. E mandou um beijo para todo mundo aqui. É por isso que eu perguntei, eu imaginei onde é que está a Rosa Gaetani, gente. Claro que ela está assistindo a gente. Obrigada, Rosa. Obrigada, Cris. Quero aproveitar no embalo e mandar um beijo para... Para a Juliana Sfer. Se eu não mandar um beijo para a Ju, ela me amaldiçoa. Todo mundo sabe. Aquela adorável pecadora. Adorável pecadora, porque a gente já falou do Matheus e da Cris, que são do Farofa Cultural, e a Juliana também faz parte. Mas ela está chique, porque agora ela vai fazer parte da Feira, do Livro. A gente já vai falar ela disso, tá, achando. Juliana? Ó, um beijo bem grande para você. Você sabe que você mora no meu coração, tá bom? É, meninos, a gente nós falávamos antes de como ela tinha envolvido vocês e o que é que vocês tinham inventado. Vamos aproveitar esse bloco para falar a razão, na verdade, de vocês estarem aqui. Sim. Eu tá, resolvi... Antes de você começar... Pode falar. Você vai deixar ele com gastura, que ele está tentando falar isso desde o primeiro bloco. Eu só quero dizer que eu não tive participação nenhuma nessa ideia. Eu sou uma mera ferramenta. Eu fiquei feliz de ajudar, mas a ideia partiu dele. O Diogo veio me procurar falando, quero fazer isso, isso e isso. Vamos. Eu falei, demorou, vamos.
Fala aí. Ai, vou te dizer por quê. Peraí, Diogo, não fala ainda não. Gente, calma. Eu vou te dizer por quê. Olha, isso acontece porque assim, ó, gente do bem reconhece gente do bem. Então a gente não precisa perguntar para quem é do bem. Você faria? Você sabe que ela faria. Então você chega e fala, ó, tá aqui, vamos? E a pessoa, vambora. É assim que funciona, é assim que ela recruta os amorosos dela. Tenho certeza, Marília, eu tô inferindo aí na sua dinâmica, mas eu tenho certeza que é assim. Você não fica com dúvidas. A gente se reconhece. Não, eles entram de paraquedas, assim, sabe? A gente, e assim, você tem um radarzinho, você percebe em poucos minutos de conversa que aquela pessoa quem vai estar engajado com você e quem não vai estar, de fato. Aí, eu não sei se a gente continua conversando, se a gente deixa o Diogo... Agora ele empolgou. Conta pra mim, conta pra todo mundo o que vocês estão aprontando, que eu tô muito emocionada com isso. Tá. Eu resolvi produzir uma música em prol da associação. Uhum. E daí eu pensei, bom, como que eu posso ajudar e... A associação de... Eu tava indo pra Irlanda, né, Marília? Naquela época, morar lá. Eu queria deixar, na verdade, como um presente pra associação. Que me dera ficar pra sempre lá morando na Irlanda. Não deu certo, mas tudo bem. E eu convidei vários músicos de Ribeirão Preto. Todos eles toparam por ser em prol da associação, de uma associação beneficente e tal. E nós gravamos um videoclipe que eu produzi. Então, assim, não é uma mega produção, porque é a minha primeira vez que eu tô me metendo a fazer isso, né? Uhum. Mas o lançamento vai ser no dia 16 agora na... Tá, mas peraí, vamos por etapas. Então é um videoclipe. É um primeiro videoclipe. Que eu desconheço um videoclipe outro em Ribeirão Preto. É o primeiro, com vários cantores. Segundo, que são vários cantores são. De Ribeirão Preto. Sim. Vamos numerar? Então eu já sei que o Felipe tá nessa, é isso? As gravações aconteceram no meu estúdio. Sim. Entendi. Ah, como você não tem participação, agora eu tô descobrindo. Até no estúdio dele foi. Sim. Me conta quem são esses cantores. Ah, eu tenho medo de esquecer. Você me ajuda, hein, Felipe? Eu vou ajudando. Vamos lá, eu vou pensar na ordem da música. Vamos pensar nas mulheres primeiro. Tipo aquele We Are The World, que cada um canta um trechinho. Isso, mentira, que coisa chique. Playing for Change, né? Parece um Playing for Change. É tipo um Playing for Change. A Gabriela Franchek. Uhum. A Carol Viana. Senhorita Zirma. Juliana, Juliana Mangolin, né? Uhum. Do Senhorita Zirma. A Gica Bassi. Gica, que é ótima, canta blues, né? Super bem. Canta blues e Janis Joplin. E tá gravando um CD dos autoral. Dos cantores, este que vos fala. Uhum. Não é meio cantor, mas estamos tentando. Não tinha nenhum lá, pra vocês me convidarem pra fazer junto. Então, gente, os Poxa, próximos a gente vai convidar. Eu sou boa de lá, entendeu? Assim, lá, sabe, né? Aquela coisa só do fundo? Eu quero participar do próximo. Felipe, como foi participar de... Vocês já gravaram. Como foi participar de uma experiência como essa? Ah, eu gostei. Ele me apresentou uma música... Pode falar a música? Pode. Já a podemos música... falar? Pode. A música é Andar com Fé, do Gilberto Gil. Uhum. Que é perfeita para isso, porque ele trabalha com Creative Commons, então ele gosta de ajudar também. Uhum. Indiretamente, ele nos ajudou a ajudar as pessoas. Precisou pedir direitos autorais? Não, o Gilberto Gil trabalha com Creative Commons. Ah, nossa, ele libera. Gente, que comida de bola. Ele falou isso agora e é que eu tava com pensamento na outra pergunta que eu ia te fazer. Falha minha. Aí eu fiz um arranjo. É todo especial. Então o arranjo é seu. Mudou o arranjo, isso. Entendi. E chamei a galera, fui dando as diretrizes lá. Produzi uma faixa. E até, assim, a ideia era chamar mais cantores, mas chega uma hora que é difícil, né? Uhum. Porque senão cada um canta ficou uma pequena. Palavra e não... A música ficou pequena para tanta gente. Mas abre massa. A possibilidade para uma ampliação do projeto. Novos projetos. Então agora eu quero entender o seguinte, é um projeto. Sim. Tá, o videoclipe saiu, já tá pronto, vai ser lançado na FNAC no dia 16, a partir de que hora? 19h30. A partir das 19h30, isso é um fato, tá consumado e acabou. E lá nós vamos fazer um pocket show também, nós já estamos ensaiando, né, Felipe? É. Tá, e agora eu quero saber o que vocês ganham com isso? A gente fez... Pra ajudar a quem precisa, né, na verdade. Entenderam isso, gente? Vocês viram por que eles estão aqui? É essa a razão. Porque são jovens, são lindos, são talentosos. Minha mãe também acha. Como diria minha mãe, como diria aquela... Eu podia estar roubando, eu podia estar matando, eu tô fazendo bem, eu tô gravando um videoclipe pra Síndrome do Amor. Sabe o que é isso? É gente nossa fazendo coisa nossa pra gente nossa. Marília, me conta como... Você é muito metida. Nossa, Você tem que se achar mesmo. Vou começar a dar autógrafo depois desse lançamento, mas ó... Veja, a gente tem um universo de pessoas a serem atendidas, né? São as famílias e tal. Mas dá uma olhada nesse evento. Então,
Eu tenho 80 pessoas que são os amorosos, né, trabalhando voluntariamente, que você precisa de alguma forma motivar essas pessoas, porque a gente não está fazendo festa, a gente está com coisas muito fortes e difíceis. Uhum. Aí a gente tem essa moçada, né, que a gente sensibiliza, né, a causa sensibilizou. Aí a gente tem a peça que foi criada, né, que foi produzida, que vai nos ajudar a divulgar mais ainda o nosso trabalho. Então, assim, o efeito, ele é multiplicador. A ideia disso, então, é só, a princípio, só a divulgação da ONG, da Síndrome do Amor. Existe alguma maneira do programa, ou eu pessoalmente, ou de alguém que esteja nos assistindo, transformar esse videoclipe num produto comercial rentável, de forma a renda possa ser revertida? Pode falar. Você que me falou, né, que a renda do... Desse clipe que vai ser postado no YouTube, vai ser revertido diretamente. Ah, então já está no plano isso. Então está de comercializar via YouTube. Sim, por enquanto ainda não... É isso que você falou, a gente vai esperar com a divulgação, se alguém se interessar, ajudar financeiramente e tal. Tudo vai ser para eles, né? Vamos fazer uma cara de ajuda, por favor? Olha, gente, se interessem, por favor. Tem que fazer aquela sobrancelha. É, por favor, se interessem. Não, eu acho muito legal e acho que você já tinha que colocar comercializando, sim, entendeu? Porque já que a ideia é essa, a gente tem que aproveitar o fervor da coisa, Na verdade, assim, divulgar o nome já é um primeiro passo importante, né? Para quem não conhece, às vezes tem família que está numa situação e não sabe que... A família que passa por isso, às vezes ela tem uma dificuldade de expor isso. A gente que tem que dançar na frente dela para ela ver que a gente existe. É. Tá, e aí a questão da música e de vocês terem escolhido essa música, deixa eu ver se eu entendi. O videoclipe e a música especificamente acaba virando uma trilha da síndrome agora, é isso? Isso. Inclusive, o Felipe acho que nem sabe disso. Essa história de virar um projeto, de fazer outros videoclipes, não era uma coisa pensada a princípio. Uhum. Aí ele me mandou a música, assim, Diogo, a música ficou assim, né? Me mandou por e-mail e colocou RP em ação. E eu nem sabia disso. Ele criou da cabeça dele esse RP em ação. Eu falei, aí, é um projeto. Então, assim, virou então, um projeto. Então o projeto é RP em ação. RP em ação. Tá, e os próximos a gente pensa em vincular com outras instituições, associações. Ah, tá. Você não pretende ficar só exclusivamente com a Síndrome não, do Amor. Está aberto para outras instituições também. Sim, novos cantores. Também. A gente vai reciclando. Para que isso, Diogo? Gente, Eu falei que eu ia te perguntar. É o tema do programa, eu falei que eu ia te perguntar. Da onde você tira essa sua vocação? Eu não sei. Você tem tempo de sobra? Você tem tempo de sobra? Gente, eu sou dentista, eu tenho um site, é difícil. Muito bem lembrado. Era isso onde eu queria que ele chegasse. Ele tem uma profissão. Quer dizer, você é dentista, você atende, você acabou de voltar da Irlanda. Quanto tempo você ficou lá? Eu fiquei 3 meses lá. Três como meses como dentista. Que era uma tentativa outra de começar uma nova vida. Sim. Que não deu certo. Não, acabei não gostando. E aí você volta e volta acariciando a cidade que você quis deixar. Agora eu quero saber por quê. Olha que pergunta difícil. Essa é a pergunta de Marília Gabriela. Mas... Eu sou melhor que ela. Eu sempre gostei disso. Porque assim, fazer uma coisa para divulgar o meu nome como produtor do vídeo, para quê? Uhum. Entendeu? Não precisaria, assim, ficaria meio sem sentido. Então pensei em fazer para alguém. Para uma associação, para um bem. Eu estou colocando você nessa saia justa. É uma saia justa. Diogo, eu tô te colocando... outro programa, mas é a saia justa. Eu estou te colocando na saia justa e aos dois ao mesmo tempo, porque eu fiz um programa recentemente, não é tão recente, acho que o ano passado, falando sobre essa questão de ONGs e de que as pessoas, de repente, têm um revés na vida e elas nunca se preocuparam com determinados assuntos, elas passam a se preocupar, vide a mãe do Cazuza, vide, enfim, todo mundo que dá a Cissa Guimarães, que elas montam ONGs, fundam ONGs, logo depois que tem uma tragédia singular na vida, e eu fico pensando por que elas não fizeram isso antes? É uma pergunta muito, muito recorrente. Por que tinha tanta vocação para o bem, por que não fizeram isso antes? Eu acho que não necessariamente as ONGs, mas iniciativas como a do Diogo, responde essa pergunta. Porque a gente enviesadamente tenta, de todas as formas, vincular-se ao bem já estabelecido. Assim, eu, por exemplo, como eu não tenho nada, nenhum fator motivacional, claro que eu quero estar ligado a um outro que já tem toda uma estrutura. Então, essa é a resposta. Sim. E aí explica a nossa competência. Sim. Você ia falar alguma coisa, Marília? Eu costumo dizer assim, nessa equipe de voluntários, né, amorosos, 10% tem a ver com uma criança especial. O restante não tem nada a ver. Uhum. Tá lá pela causa.
E eu digo que eu reverencio, eu deito para essas pessoas passarem, porque eu tenho toda uma motivação para fazer o que eu faço. Uhum. Né? Eu me pego no colo em cada família que chega para a gente, porque eu vivi a situação. Uhum. E nada como você viver, por mais que você se aproxime, se você não viveu aquilo, é muito difícil você imaginar o que a pessoa passou. Agora, a pessoa que não tem nada, que nem ele, ele não tem uma pessoa na família. Uhum. Ele, e a maioria dos nossos amorosos são assim. Então, são pessoas que eu babo, porque elas estão ali, porque elas querem ter o prazer de fazer o bem e elas não sabem nem pra quem Maria, é. Maria, você já recebeu, eu vou te continuar enquadrando, colocando você no cantinho. Você já recebeu críticas? Por viver essa história do Thales indefinidamente, porque algumas pessoas entendem que, de repente, que o assunto está encerrado, é uma dor tão grande, então vamos esquecer, vamos deixar no passado. Você, ao contrário, você comemora o dia da Síndrome do Amor, é o dia da morte do Thales. Já houve alguma crítica nesse sentido? Já, claro, sempre tem, né? Já falaram que eu transformei o Thales num case de marketing, que eu uso isso para me promover, mas só para contar para todo mundo, eu também sou voluntária, eu não ganho para fazer, eu trabalho 16 horas por dia, né, na frente de um computador, sendo que 2 horas eu trabalho para ganhar algum dinheiro, porque o restante eu atendo as pessoas, né, essas famílias. Então tem, sim, tem as pessoas que acham que, sabe, que a gente deveria fazer um trabalho mais técnico, um trabalho que envolvesse mais dinheiro e pudesse atender mais pessoas, mas a minha ambição em relação a esse trabalho, ela é muito pequena nessa direção. Eu quero, sim, eu criei 10 grupos no WhatsApp, porque ela foi crescendo, e eu não sabia mais notícias das famílias. Eu quero saber como elas estão, não basta ser um número, entendeu? E aí, ó, isso tá rendendo tanto, gente. Bom, tá respondido para você que criticou um dia, algumas eu até conheço, então vai a resposta. É um pouco tarde, eu queria ter dado pessoalmente, mas foi bom ouvir da boca da Marília. De qualquer forma, isso tá crescendo de uma forma tão incontrolável que, claro, aquilo que era para ser só um agrupamento de pessoas trabalhando em função do bem, também acaba virando festa. E nós temos um evento aí da Síndrome do Amor, que aí sim, você pode comprar o convite, pode ir, pode se divertir e participar ajudando a Síndrome do Amor. Mas você só vai saber detalhes no próximo bloco, quando inclusive nós vamos ouvir um pouquinho da competência do Felipe. Pela primeira vez aqui no Sexo, Arroz e Internet, vamos terminar com música. A gente volta para o último bloco, não sai daí. Quero falar com você ainda sobre o médio, combinado? Até lá. TV Mais. Paixão por Ribeirão. A vontade de continuar é o que inspira. E você respira. Dentro de cada um existe uma incrível capacidade. E a cada passo, mais curta é a distância entre você e o desafio. Porque quando o corpo está em movimento, a saúde corre solta. Unimed Ribeirão. Cuidar de você. Esse é o plano. Eu acredito. Há 3 anos já. Muito legal, muito bem. Foi um incentivo. Te dá vontade, bom, né? E você vê o resultado. Foi muito. Vem quase toda semana. Eu acho que se sentiu. Isso é maravilhoso. Poder perder peso. As meninas. Super resultado. Tipo, satisfatório. Foi muito bom. De estria também. Muito bacana. 14 quilos. Sem dor alguma. Também emagreci muito, né? E você vê o resultado ali na hora, né? A TV Mais está presente no seu dia a dia, levando informação, entretenimento e muita diversão. Fique ligado em nossa programação diária e diversificada, aqui no canal 22. TV Mais. Paixão por Ribeirão. Estamos de volta e eu te falei antes do intervalo começar que eu precisava ter uma conversa com você muito séria sobre a Unimed, lembra? Então vem cá, chega mais perto porque é o seguinte, como é que anda a sua saúde? Tá mais ou menos? Tá legal? Tá bacana? Você sabe prever o dia de amanhã? Não, não sabe. Uma coisa que você consegue prever é como é que tá a situação da saúde pública no país. Isso é fácil prever. Você vai depender disso? Claro que não. Você precisa de um plano e o plano é a Unimed. Em Ribeirão Preto?
Não tem outro e quer saber? Daqui a pouquinho, daqui a alguns meses, você vai ter um hospital à sua disposição. Você tem que ter um plano como esse, porque o plano da Unimed é você e o seu. Claro que é o da Unimed. Agora, se está tudo bem com você, você já tem Unimed, você já está tranquilo, está na hora de você viajar, não é? Bacana! Está apertado de grana? Quer saber? Viaja baratinho. Viaja no sonho. Viaja na imaginação. Leia um livro. Encontre o melhor, aquele que diz mais para você, e você vai fazer uma viagem maravilhosa. Claro que você tem que procurar onde tem muitas opções para que você possa escolher bem. Então vá até a Livraria Cultura, curta todos os livros que tem lá, escolha um e curta, porque eu curti. Primeira dica do Eu Curti de hoje, de Joel Dicker, Os Últimos Dias de Nossos Pais. Credo, que nome é esse? Gente, ó, não li. Você sabe que quando eu não leio, eu conto. Então você leia e conta pra mim, porque eu tô com medo de ler esse livro. Dizer que Dicker é uma grande revelação não é nenhum exagero, disse Li Figaro. Bacana. Parece bom, então eu quero a sua opinião, tá bom? Helena Ferrante, Amiga Genial, é a indicação, o segundo dessa semana, ó, do Eu Curti de hoje, também lá na Livraria Cultura. E a terceira e última indicação, Carlos Hilsdorf escreveu o best-seller de Atitudes Vencedoras e nesse, Atitudes Empreendedoras. Muito bacana, a gente está na moda essa história de empreendedor, de coaching, de... é bacana que você vai estar aprendendo o beabá aqui, combinado? Então vamos falar rapidinho sobre alguns agradecimentos que eu tenho que dar, ó. Primeiro, eu tenho agradecer ao Shopping Iguatemi pelo presente, pelo Dia dos Namorados que mandou na minha casa, eu adorei. Eu me sinto mesmo namorando o Shopping Iguatemi, é o meu shopping do coração. Então, brigadão pelo presente. Agradecer a Feira do Livro, que me mandou o convite para a 15ª Feira do Livro, que vai acontecer, para a abertura que vai acontecer no Teatro Pedro II, na sala principal. Quero declinar, infelizmente, não vou estar em Ribeirão Preto, mas sei que vai ser um sucesso. Parabéns à organização da feira, Adriana Silva, ao Edgar Castro, enfim, a toda essa moçada linda que trabalha para fazer essa feira internacional, que é a mais linda do interior do Brasil e que, você sabe, tem o meu coração. Obrigado pelo convite. Fica para a próxima. E vamos falar rapidinho de alguns aniversariantes, Vitor. Eu tenho que falar dos aniversariantes. Ó, hoje, do meu Facebook, aniversaria, Nilson Emílio da Costa Júnior. Feliz aniversário, querido. Delícia estar aqui com você no programa. Amanhã, Roberto Carlos Lopes. Na quarta, Naná Soares, o Mica Masson, Michel Mica Masson, que é um ator daqui de Ribeirão, gente boíssima. Você conhece Michel? Faz aniversaria na quarta. E a Kátia Amazon Campos, que é da Escola de Dança também. E o Luiz Eblak, que foi o meu editor, foi meu professor de jornalismo na UNAERP, que é aniversaria na quarta-feira, junto com o Júnior Tuza. Marido da patroa aqui, ó. É, Júnior Tuza, nosso patrão aqui no Canal 20. Um beijo, feliz aniversário, Júnior. E na quinta-feira, Chile Viana, Elaine Francozeri, minha sobrinha torta, casada com meu sobrinho. Feliz aniversário para você. Na sexta, poeta, gente poetizando o dia, Eliane Ratier, aniversário dela na sexta-feira, um beijo minha poeta preferida, feliz aniversário. Ana Paula Sante também no mesmo dia. No sábado é um mundaréu de gente. Renata Boazzi, Simara Kazuishi, lá da Secretaria da Cultura, Aloysio Bernardes, jornalista, acho que está no programa do Léo, se eu não me engano, colega de muitos anos, gente muito bacana. Luiz Cláudio Alba, outro radialista, marido da Jucimara de Paula, enfim, gente muito boa aniversariando no sábado. E é provavelmente também o dia 12, o dia do nascimento da Maria Clara, primeira filha do meu primeiro sobrinho, que vai alegrar e encantar as nossas vidas. Maria Clara, você vai chegar já muito amada. Te amo, parabéns para você, Alessandro, para você, Karina. Deus te dê uma boa hora, como diria minha mãe, eu vou estar aí com você, se Deus quiser. Mas, no sábado, aniversaria uma pessoa muito especial para mim. Para você, para você e para quase todo mundo nessa cidade e nesse programa. Então, silêncio, porque eu vou contar para vocês quem faz aniversário no sábado. A minha anja, aquela que voa nas asas do meu avião, segurando com as bênçãos e as orações e me acalmando o coração todas as vezes que eu preciso. Aquela que eu amo, que eu chamo de irmã e que para sempre, minha irmã, nós vamos nos unir no bem. Contra qualquer mal que nos ameace, porque juntas somos muito mais. Feliz aniversário,
Cristiane Framartino Bezerra, minha irmã de alma, de encarnação, de energia, do que você quiser. O fato é que nós somos irmãs. Feliz aniversário antecipado. Quero estar com você, vou tentar, tá bom? Bom, vamos voltar e vamos seguir, porque tem muita coisa pela frente ainda. Eu quero saber mais detalhes sobre o evento. Sobre... Ah, tem que fazer o sorteio ainda? Ah, nossa, você ficou bravo comigo? Oh, meu produtor é muito bravo. Ah, eu posso sortear, Marília? Pode. Então me fala, vai ter a feijoada? Feijoada, quinta festa amorosa, no dia 26 de julho. 26 de julho, a feijoada da quinta... é a quinta festa? Quinta festa. Amorosa. Isso, vai ser no Ipanema Clube. E vai ter bingo, música, joia, música, espaço. Onde você vai arranjar músico pra cantar lá? Onde que você vai cantar? Vai ter Diogo Branco, vai ter tudo de lindo. Vai ser uma. Eu sei que eu já participei de várias, posso ver? Tem e a gente, para aí. Você tá me dando sortear. Dois convites pra eu sortear? Isso, é isso? Isso. Ah, será que eu vou sortear? Vou, né? Então vou. O Vitor tá mandando sortear rápido. Então, ó, você que ligou, tá participando, vai ganhar dois convites pra você ir à festa dos amorosos. Vai ter jeito de ajudar de outra forma, comprando camiseta. Essas coisas Sim, todas. Sim, vai ter o artesanato lá da gente. Então, presta atenção, você vai ganhar, mas você vai ajudar de outras formas, combinado? Você vai comprar camiseta, comprar o videoclipe, você vai fazer tudo para poder ajudar a Síndrome do Amor, combinado? Então tá aqui, ó, quem ganhou é a sortuda da Denísia Serafim. Os quatro últimos números dela, 8006, tá aqui, para quem eu mostro para você? Denísia, vamos combinar? Eu vou deixar o convite, o envelopinho direitinho com o seu nome aqui, ó, nas mãos, aqui na recepção do estúdio, e você vai vir buscar aqui, combinadíssimo? Tá aqui, já é seu, o combinado? E agora aquele momento, aquele do livro, aquele que eu adoro, adoro dar livro de presente. Você ligou pro programa certo, só esse te dá um livro de presente. Tá aqui, ó, sortudo, joga na cena, porque você é bom nisso, ó. José Aparecido Malaquias, ganhou um livro para blindar o casamento. Espero que você seja casado. Ó, 5628 é o último número do telefone dele. E ele vai vir buscar aqui no estúdio o livro que já está aqui, é isso? Então, bora lá. Vamos, ó, tá aqui o nome. E eu queria dar só mais um recadinho, Vitor, deixa eu dar. É o seguinte, ó, lembra que eu falei para você do DECAR que todo sábado de manhã eu vou lá e me cuido? Hoje eu fui na segunda, mas eu não pude evitar de atravessar a rua e deixar os meus cachorrinhos, sabe onde? No Pet Brasil, na João Godoy, na frente do estúdio DECAR. É onde os meus cachorrinhos tomam um banho de beleza. Eu de um lado, eles do outro, tá tudo certo, muito bacana. Pet Brasil é o endereço para os seus cachorrinhos. Tem as melhores veterinárias da cidade, você tem que ir. Combinado? Ai, cansei. Agora vamos falar, repete. Terça-feira, na FENAC. Dia 16 de junho, às 19h30, na FENAC. Como que vai ser esse lançamento, Diogo? A gente vai exibir o videoclipe, a Marília vai falar alguma coisinha, eu também, e nós vamos fazer um pocket show. Eu e todos os músicos do videoclipe estarão lá. Tá, o sexo arroz na internet é indiscriminadamente amoroso. Então nós estamos com a Síndrome do Amor. Se você tiver alguma dúvida, entre na nossa página, questione, pergunte. Marília, estivemos sempre absolutamente à disposição de vocês. A Síndrome do Amor tem uma segunda casa, que é o sexo, arroz e internet. A gente sabe disso e isso é muito importante pra gente. Eu queria dar dois recadinhos. Pois não. Primeiro, beijo para minhas netas, a Sofia e a Helena, que me acompanham, sempre devem estar assistindo. Beijo para minhas menininhas. E para as minhas mães, papais e vovós dos Garça, que são os grupos de apoio da Síndrome do Amor no WhatsApp, que devem estar vendo pelo site. Eu agradeço vocês pela confiança e um beijo muito grande para todos. Muito obrigada, Diogo, por você ter vindo, por ter me trazido essa novidade linda. Obrigado pela participação. Obrigado. Beijo, Cris. Um beijo, tá mandando. Parabéns. Tem mais algum beijo? Só Farofa esse? Cultural, meu site, acessem. É isso. Então, ó, e o Farofa Cultural, não falamos do Farofa. Eu vou trazer a Juliana, você e a Cris para falar Rapidinho. Do Farofa e o Barbaça para falar. www.farofaculturalribeirão.com.br. É isso. Vou deixar vocês com um pouquinho da música que esses meninos, que são irmãos, estão fazendo. Um beijo para sua Mi. Posso mandar um beijo para sua claro. Mi? Que é a mãe desses meninos. Obrigado pelo empréstimo. E, ó, fica com Deus. Semana que vem tem mais. Tem sexo, arroz e internet para você. Muitíssimo especial. Eu não sou de delatar pauta. Eu odeio dizer que eu já tenho uma pauta preparada, mas a da semana que vem é imperdível, como foi a de hoje. Não percam. Conta pra gente como é que vocês cantam. Não, beleza. Eu acho que eu vou cantar o refrão de uma música que reflete a nossa energia de agora. Bora só lá. Lembrando que amanhã eu toco com a minha banda de blues ali no Milwaukee, hein? Ah, que horas? A partir das 8h30. Minhoca, a partir das 8h30, vai ver os meninos. Solta aí, senão a gente não te ouve. Aqui a gente... Vocês, acho que todo mundo lembra dessa música aqui.
na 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 na. Um refrão. E a gente vive junto e a gente se dá bem, não desejamos mal a quase ninguém. E a gente vai à luta e conhece a dor, consideramos justa toda forma de amor. Oh, oh, oh. TV Mais, paixão por Ribeirão.